Paulo, eu queria saber a que você atribui o sucesso, o bom desempenho, a vitória no Paraguai agora. Ah, acho que a equipe toda está de parabéns, né? A gente ano passado já a gente bateu na trave, perdemos ali na final, na dupla, então ficamos com aquele gostinho da vitória. E esse ano a gente foi muito focada, muito decidida, a gente sabia que a gente tinha total condições de levar. Então a equipe toda está de parabéns, todo mundo muito confiante, muito alegre, e a união fez a diferença. Bom, vocês têm 9 vitórias e nenhuma derrota na Fed Cup. E desde o ano passado você sempre jogou o primeiro jogo, né, por ser número 2, e nunca, né, nunca perdeu no caso. Eu queria saber se você não sente nenhuma pressão de jogar o primeiro jogo de cada série, e se você se sente mais à vontade jogando o primeiro. Eu acho que eu, assim, vem sempre aquela tensão, né, normal de jogo, do pré-jogo, mas não me sinto pressionada em jogar primeiro. Acho que jogar de 2 também, jogar o segundo jogo é um pouquinho de mais pressão, porque às vezes se eu tô na frente, falo, putz, ela ganhou, então eu vou ter que fazer minha parte aqui pra manter esse 2-0. Mas eu entrei tranquila, só essa tensão normal de jogo, e consegui dar o meu melhor. Ontem no sorteio, né, ficou decidido que vocês vão enfrentar a Suíça aqui no Brasil. Queria saber se vocês esperavam por esse confronto, se tinha algum ali que vocês preferiam enfrentar. Olha, a gente sabia os países que a gente poderia pegar, né? Conhecemos a maioria dessas jogadoras. Então, o que vier, a gente está preparada, com certeza. Acho que a gente pegou um país bom. Eu conheço as jogadoras, todas as meninas conhecem. E melhor ainda de poder jogar em casa, né? Escolher o piso, escolher o local. Então, acho que aproveitar a torcida que vai estar toda a nosso favor, isso vai ser muito importante. Você tem alguma preferência por algum lugar aqui no Brasil que aconteça? Não, gostaria que fosse, de repente, no Rio, né? A gente tem que aproveitar que vai estar um ambiente, um lugar quente, né? E a nível do mar, então, que vai ser bom para nós. Ou, não sei, de repente Curitiba, estava tendo alguma especulação, é mais nada certo ainda. Eu queria saber o jogo contra a Montserrat lá, né? Que você chegou a abrir uma boa vantagem no segundo set, só que aí você acabou sofrendo a virada. Uhum. O quanto foi importante a parte mental para você ficar focada no jogo e no terceiro set você deslanchar? A parte mental foi fundamental, né? Acho que naquele momento ali, o mental realmente me abalou. Não foi nem que ela começou a jogar melhor, mas que eu baixei um pouco a intensidade por querer pensar no futuro. E voltei muito firme, muito forte pro terceiro set, a Carla falando muitas palavras positivas, me acalmando. Acho que isso foi fundamental, minha tranquilidade conseguiu reverter o placar. A gente, pelo menos eu vi lá pelo live stream, assim, dava pra ver alguma coisa, mas tinha muita pressão lá da torcida paraguaia, ou até a torcida brasileira fazia mais barulho do que as paraguaias? Eu tava comentando isso quando acabou o jogo com o pessoal. A gente tava em minoria, tinha 7 ali torcendo do Brasil, mas a energia tava tão forte que aquele povo paraguaio torcendo não me incomodou em nada, muito pelo contrário, a torcida brasileira estava muito mais forte que a paraguaia. Eu senti que ela ficou... Parecia que era só do Brasil, né? Era incrível. O pessoal narrando o jogo na TV falando que o pessoal não parava um minuto de vibrar, de gritar, então foi fundamental essa torcida deles também. Quanto essa boa fase na Fed Cup motiva você para essa restante de temporada agora? Você vai ter 2 torneios no Brasil. E quanto isso é importante para você e até para o restante? Eu acho que o meu começo de ano não poderia ter sido melhor, né? Nada como começar com vitória, ainda mais colocando o Brasil no grupo mundial. Eu tô confiante, tô tranquila, tô trabalhando firme, tô focada. Disciplina, determinação, e eu tô preparada pro que vier. O que vem depois desses 2 torneios do Brasil? Você já fez um calendário já para esse primeiro semestre? Então, depois dos 2 WTAs eu jogo 25 mil em Campinas, que vai ter na minha cidade. Depois eu jogo sul-americano, né, por equipes. E depois está em aberto. De repente eu jogo uns 50 mil que vai ter em Medellín, na Colômbia, que depois emenda no WTA de Bogotá. E depois provavelmente eu fique e a gente deve reunir, porque 19 e 20 a gente joga, né, de abril. Então eu devo ficar mais por aqui, não devo fazer nenhuma viagem até então. Qual a sua expectativa para o Rio Open e para o Brasil Tennis Cup? Estou confiante, eu vou dar o meu melhor, aproveitar esse wildcard, esse convite, fazer o meu máximo, fazer o meu melhor, aproveitar a torcida, estou confiante e o que vier eu estou preparada. Como é que foi enfrentar de novo a Montserrat aqui na primeira rodada? Tipo, foi dos 2 jogos em 3 sets, foi duríssimo. Queria saber se é difícil desligar, tipo assim, ontem era Fed Cup, agora hoje é só depende de mim apenas, entendeu? Foi difícil, na verdade, né? Eu tô até com o meu psicólogo, tá aqui comigo, a gente fez uma boa preparação, porque normalmente você ganha um jogo desse, você tem que vir para esse outro jogo muito atenta, né? Porque às vezes você vem relaxada, ganhei a última, mas não pode ser assim, não pode relaxar. Ela é uma jogadora difícil, ela não alivia um ponto, então você tem que estar ali inteira, focada o tempo inteiro. Eu sabia que ela começou nervosa aqui o jogo também, então eu sabia que ela poderia reverter, começar a jogar melhor. O importante foi eu manter o foco, manter ali a garra, lutando até o fim, sair com essa vitória.